Meu nome é Titi Flick, você tá no Jam. Então, manobra básica, movimento básico, trapézio, isso aqui. Vamos usar uma manobra que já existia, chamada Boing Boing. Ele hops, trapézio. No doubt my class been alert. Verbal splash for your first five. Giraffe's been his first. Because a crook's in the game, no one's acting. Chama Wish Mount. É uma manobra também, uma transição básica que o cara também tem que saber fazer pra poder fazer umas manobras mais complexas, né? Depois a galera que já sabe fazer isso aí acaba criando, que é o que conta no campeonato. Criatividade, dificuldade, performance de palco. Então, como eu te falei, essa manobra que já existe, Boing Boing, a gente fez uma versão tipo, que já é muito mais complexa, né? Vou fazer uma minha aqui, que é complexa e tem bastante movimento, né? E um grau de dificuldade alto. E qual que é a relação que o ioiô tem com o grafite pra você? Então, o ioiô especificamente não tem nenhuma ligação com o grafite, assim. É mais porque eu faço grafite. É, então é isso que entendeu? A pergunta minha é meio que essa. Tanto jogo ioiô quanto saio pra pintar. Mas foi mais por causa do meu style mesmo, assim, de eu fazer o grafite e jogar ioiô. É, mas como podia... você é percursor, você acabou trazendo isso de uma forma ou tipo, outra. Tipo, várias pessoas gostam, assim, tipo, acabam se identificando. E assim, acabam até fazendo a mesma coisa, inspirado em você. É. I'm only one step ahead of your eyes. One kiss away from your sweet lips. I know I can't afford. Você desenha desde pequeno? Isso, eu desenhava desde pequeno, desde os 7 anos, eu acho. Desenhava nas paredes de casa, rabiscava tudo. De tanto desenhar assim, em casa, assim, a minha mãe falou, manda seus desenhos pro Maurício de Souza, faz a turma da Mônica. Mas mandamos assim, só para saber a opinião mesmo, assim. Aí uma semana depois, eu mandei, mandei 3 desenhos. Quantos anos você tinha? Eu tinha 13 anos, é. Uma semana depois que eu mandei esses desenhos, eu recebi uma carta do próprio punho do Maurício de Souza, assim, querendo me conhecer. Eu nunca tinha, não imaginava que o processo era todo aquele. Pra mim, eu vi o gibi, eu já não imaginava, não. Criança, né? Aí ele mostrou o processo, os desenhistas, tudo, e ele falou, ah, você não quer ficar um tempo aqui com os desenhistas, eles vão te passar, vão te dar uns toques, você vai ficar desenhando com a galera aqui. E com 15 anos, assim, mais ou menos, eu já estava fazendo uma sessão ali de cartinhas do Estadinho, fazia muito Penadinho, fazia muito Chico Bento, o Astronauta. E aí seu apelido tem alguma coisa a ver com isso daí? É, então, o apelido Titi veio daí. Cresci lá, fiquei 7 anos lá trabalhando com quadrinhos. Tem um personagem do Maurício chamado Titi, era um personagem secundário e era muito parecido. Os roteiristas faziam história baseada
no meu dia a dia escolar, os meus amigos, a namoradinha, e acabava colocando ali. E o personagem começou a aparecer mais ali. E aí como que veio a relação com o grafite depois disso? Então, aí depois que eu te falei, depois de 7 anos desenhando Turma da Mônica, Pato Donald, essas coisas, eu queria fazer um desenho meu, né? Eu tava buscando um desenho autoral. Já percebi, assim, o grafite, assim, na rua, assim. Já percebi esses trabalhos, principalmente dos gêmeos, porque mora perto de casa, no Cambuci, vizinho. E comecei em 95, falei, ah, vou fazer um... Quero fazer isso e tal. Nossa, aquilo eu já desenhava, já fazia, né? Eu já tinha esse caminho assim, de ilustração. Aquilo era tipo uma porta nova se abrindo e que eu falei, nossa. Você sente que tinha alguma diferença de quando você começou a pintar para hoje em dia? Lógico, no começo era risco total, era adrenalina, chegar, pintar, ver quem tá vindo. E depois com o tempo começou a mudar, hoje em dia você não dá pra comparar isso aí, né? Tipo, se o cara tá pintando na rua, depois de tudo que tá rolando, que eu te falei, né? Das mudanças que teve com o grafite, no Brasil, pelo menos, tem essa liberdade, entendeu? De pintar tranquilamente, você tem esse argumento de que você está fazendo um trabalho de grafite, tudo que as pessoas gostam. E aí hoje em dia como que tá a tua rotina de trabalho? Eu acabo controlando tipo, pintar na rua, que é uma coisa que me dá um balanço entre os meus trabalhos de galeria. Mas tenho exposições marcadas, tem uma exposição marcada na França e um projeto de arte que vai rolar em Amsterdã esse ano. E a dica de filme de hoje é sinistra. Exit to the Gift Shop. O documentário é sobre o fenômeno do grafite, Banksy. O jam dá a pitada e aguça sua curiosidade sobre essa figura mítica. Ok. Sound check, please. 1, 2, 1, 2. Okay. 1, 2. Comfortable? Yep. So, I guess I'll start off by asking you about the film. What is the film? The film is the story of what happened when this guy tried to make a documentary about me. Got feelings in your heart. Don't let fear of feeling fool you. What you see sets you apart. And there's nothing here to bind you. It's no way for life to start. Do you know that tonight the streets are tonight the streets. Fica aqui na Mix TV que daqui a pouco tem dica de game, jam cabuloso, jam desastre. Rapidinho, a gente já volta. Meu nome é Marcone, não saia daí. Daqui a pouquinho eu vou fazer uma arte especial pro jam.